contato com a economia política, nesse primeiro momento, obrigam a repensar o seu universo filosófico. Não sei se vocês sabem a tradução, se fôssemos traduzir nomes próprios, não é? Ludwig Feuerbach, Ludwig é Luiz, Feuerbach é Rio de Fogo, um belo nome, não é? Eu terminei brincando, o que é que vai acontecer com ele? Porque eu tentei sinalizar para vocês o curioso, rico, complexo movimento que Marx faz entre 43 e 44. Em 43 há uma crítica a Hegel, inspirada diretamente na análise de Feuerbach acerca da alienação religiosa. No texto que é publicado em 1844, a segunda crítica a Hegel, nós já encontramos um Marx com um universo ideopolítico diferente. É um Marx que já se põe como comunista, é um Marx que não vê uma alternativa no povo, mas vê numa classe, e é um Marx que não se põe mais como projeto a democracia, mas sim o comunismo. Nesse mesmo processo, Marx ingressa naquilo que hoje se chama mundo do trabalho, do ponto de vista teórico. É a discussão preliminar, ainda é um estudo inicial, exploratório que ele está fazendo, da economia política. Ele vai discutir capital, propriedade, dinheiro e, sobretudo, trabalho. Terminei lhes dizendo que, ao cabo da reflexão que está sinalizada e registrada nos manuscritos de 1844, Marx desenvolve uma concepção antropológica, desenvolve uma concepção de homem que colide diretamente com a antropologia de Feuerbach. Marx parte de Feuerbach para fazer a crítica a Hegel. Nesta crítica, confronta-se com a economia política, descobre toda uma série de determinações do ser social que são incompatíveis com a antropologia naturalista, empiricista, positivista de Feuerbach. Abre-se aí um claro conflito. Chamei a atenção de vocês para o anexo, um manuscrito anexo, redigido em 44, onde Marx vai valorizar profundamente a fenomenologia do espírito de Hegel. Ora, é nesse quadro que o problema Feuerbach se põe para Marx. O pensador que ele tanto admirava, e que ele vai, em torno do qual, em face do qual, frente ao qual, ele sempre manterá uma atitude de muito respeito, mas fica incompatível a sua relação teórica com Feuerbach. Só que discutir Feuerbach seria discutir o conjunto da filosofia alemã pós-hegeliana. E é precisamente isso que Marx vai fazer. Em 1845-1846. Em 1845, na sua primeira colaboração significativa com Engels, eles redigirão a Sagrada Família. Eu brincava dizendo para vocês que essa não é uma obra religiosa. Parte da esquerda hegeliana, vocês se lembram que eu lhe chamei a atenção, logo quando a nossa introdução, que o legado de Hegel apresentava uma fratura. Havia uma interpretação conservadora e uma interpretação que era veiculada pelos jovens intelectuais mais inquietos. Havia o que grosseiramente se pode chamar de uma esquerda e de uma direita hegelianas. Pois bem, Marx sempre teve alguma simpatia para com algumas das figuras que compunham a esquerda hegeliana. Uma dessas figuras tinha sido amigo de Marx lá em Berlim entre 40 e 41.
era um pensador mais velho, não tão jovem quanto Marx, e que fora um daqueles defenestrados, postos para fora da universidade, com o arrocho imposto a seguir, em seguida da ascensão de Frederico Guilherme IV. Tratava-se de Bruno Bauer. A partir de 1841, a partir da sua exclusão da universidade, Bauer e o seu círculo mais direto de amigos envereda por uma perspectiva de filosofia que, reclamando-se continuadora de Hegel, constitui, na verdade, um salto puramente especulativo. A partir de 41-42, e não é casual que, em função disso, Marx se afaste de Bauer e seus seguidores. A partir de 41-42, Bauer defende a ideia de que a filosofia de Hegel é uma filosofia crítica. Mas era necessário, seria necessário, tensionar essa crítica ao limite. Mas tratar-se-ia, segundo ele, de estabelecer uma, atenção, crítica crítica. Isso conduziu a ele e seus companheiros no rumo de uma concepção sobre a Alemanha da qual estavam excluídas quaisquer possibilidades reais de mudanças políticas. Notem que coisa curiosa. É um itinerário inteiramente diferente do de Marx, não é? Marx sai da escola, sai da faculdade, mete o seu diploma de filosofia na mão, não tem muito o que fazer com ele, vai fazer jornalismo, depois mergulha na luta política. Com Bauer e seus companheiros, dá-se um processo inteiramente distinto. Eles se afastam cada vez mais da realidade sociopolítica da Alemanha. E mais, tendem a desqualificar quaisquer movimentos que no interior da Alemanha questionassem de maneira factível, de maneira viável, a monarquia prussiana. É precisamente porque desqualificam os movimentos sociais, os tênues movimentos sociais da época, a partir de uma postura que se pretendia crítica à crítica, que Marx e Engels resolvem enfrentar Bauer e seus companheiros. Daí o título, A Sagrada Família, Crítica da Crítica à Crítica. Por que Sagrada Família? Esse livro é uma maçaroca de 600 e tantas páginas. Eu não sugiro a ninguém, exceto quem tem interesses muito específicos, que vá ler o livro hoje. O livro é uma polêmica tipicamente filosófica da Alemanha dos anos 40. Marx considera que os grupos de intelectuais que gravitavam em torno de Bauer eram verdadeiras capelinhas, onde a ideia de que havia um concílio de Leipzig, que era o grupo que estava em Leipzig, e se reunia, se articulava para defender as ideias de Bauer. E ele vai chamar Bauer de santo. São Bruno, o irmão de Bauer, né? Eram dois irmãos, Bruno e Edgar Bauer. Então ele vai dizer, São Bruno, São Edgar, estende a polêmica para um pensador que depois teria uma grande influência no pensamento anarquista, que é Max Stirner. Em suma, essa obra é um balanço corrosivo, duríssimo, numa linguagem às vezes extremamente desabusada, não apenas irônica, mas muito contundente, da intelectualidade alemã que não deu o passo para uma crítica da filosofia hegeliana com implicações progressistas no âmbito político. Aqui, nesta obra, o que Marx e Engels fazem é um balanço do debate filosófico alemão dos anos 40. Não enfrentam Feuerbach. Esse enfrentamento com Feuerbach seria conduzido de maneira extremamente dura, embora respeitosa, no texto que ele se propõe a escrever a seguir.
texto que, como nós já vimos, ficou inédito até 1932. E aqui o tom da polêmica muda. Trata-se de uma obra onde Marx e Engels, dando continuidade ao balanço da filosofia alemã pós-hegeliana, vão produzir pela primeira vez, de maneira explicitamente formulada, vão produzir um desenho da sua concepção de história, de sociedade e de economia. Na ideologia alemã, dá-se prosseguimento ao debate com os intelectuais alemães da época, que está expresso na obra escrita e publicada em 1845, na Sagrada Família. Entretanto, o amadurecimento intelectual de Marx e de Engels, a prosecução dos estudos da economia política, não mais agora de maneira exploratória, mas de maneira mais segura, mais madura, vão fornecer a Marx e a Engels um piso que eles não tinham ainda em 1944. Eles terão um patamar teórico que nunca mais será abandonado. É aqui, entre 1945 e 1946, é naquilo que está registrado na ideologia alemã, que Marx e Engels vão formular, insisto, pela primeira vez, a sua concepção de história, de sociedade e de economia. E isso lhes é necessário porque eles querem fazer um enfrentamento com Feuerbach. Esse enfrentamento constitui o primeiro capítulo da ideologia alemã. E é um enfrentamento da maior importância teórica. Por quê? Primeiro, Marx explicita claramente, eu vou me referir só a Marx, mas é uma obra conjunta, e chamei a atenção de vocês já, que é uma obra que não foi redigida, cada um fez o seu capítulozinho e deu o balanço final. Não, não foi isso. Cada frase foi discutida. Foi escrito realmente por duas pessoas, mas a duas mãos, não a quatro. Eles precisam de explicitar as suas concepções, precisam de formulá-las, de saturá-las ao máximo de determinações, as determinações que lhes eram acessíveis nesse momento. Porque se tratava não apenas de continuar o balanço crítico da cultura filosófica pós-hegeliana, mas se tratava de enfrentar aquele que os inspirara. Mas se tratava de enfrentar aquele que os inspirara. Não é um acerto de contas qualquer. É um acerto de contas com o seu próprio passado intelectual. A ideologia alemã, obra que os dois não tiveram o menor interesse em publicar, ela ficou inédita também porque eles não batalharam pela sua publicação. E por quê? Porque o objetivo era centralmente o de se auto-esclarecer. O objetivo era de onde é que a gente veio, o que que nos falta e para onde a gente quer ir. E é por isso que, para enfrentar Feuerbach e afastar-se de Feuerbach, aquela antropologia que foi esboçada lá nos manuscritos 44, ela agora se adensa mais historicamente. Marx e Engels vão formular, nesta obra, algumas concepções que irão travejar o conjunto da sua produção posterior. O primeiro desses elementos, a primeira dessas traves, é o conceito de ideologia. Queria lembrar para vocês que essa palavra é uma palavra nova no léxico político. A palavra ideologia aparece pela primeira vez na primeira década do século XIX, tá? Por volta de 1808, 1811. Há um cientista, na verdade, um filho do iluminismo, ou da ilustração, se quiserem, Desti de Tracy. Vocês conhecem, né? Não preciso botar aí. De Tracy pretende pensar, não tem nada com política, hein? Pretende pensar novas formulações no âmbito das ciências naturais,
E para isso invoca a palavra ideologia. Está ele lá, trabalhando, fazendo pesquisazinha e cria a palavra. Seus discípulos, seus alunos, têm um enfrentamento com Napoleão Bonaparte. Tem uma polêmica com Napoleão. Se Napoleão não entrasse nessa história, provavelmente nós não estaríamos hoje, 100 anos depois, ou 200 anos depois, falando em De Tracy, que é um pensador absolutamente secundário. Napoleão polemiza com os discípulos de De Tracy e os chama de maneira absolutamente depreciativa de ideólogos. Para Napoleão, ideologia e ideólogos referia-se a nefelibatas, aqueles tipos que andam com os pés nas nuvens, que não tem absolutamente nada com a realidade, pura especulação. Foi em função da polêmica com Napoleão que ideologia, ideólogos, ideologizante, todos os seus derivados, se espalha no léxico político da Europa Ocidental. É assim que a palavra é usada até a década de 40. Com Marx e Engels, a palavra, a noção, vai adquirir o estatuto de um conceito. Marx e Engels vão atribuir uma nova carga semântica à palavra ideologia. Para Marx e Engels, a ideologia é toda e qualquer representação ideal que, pejada, grávida, prenhe de interesses materiais, não os reconhece como tais. Mais precisamente, para Marx, as constelações, as estruturas, as configurações típicas da ideologia são elaborações ideais que desconhecem os seus condicionalismos históricos e, portanto, se apresentam como demiúrgicas da própria história, como autoras da história. O que é próprio do pensamento ideológico é que ele não se reconhece como produto de condições sócio-históricas determinadas. E por isso, ele é necessariamente, segundo Marx e Engels, em 1845-46, depois eu vou dizer porque estou frisando a data, e por isso, necessariamente, a ideologia expressa uma falsa consciência. Cuidado, falsa consciência não significa consciência errada. Marx e Engels nunca imaginaram que a ideologia fosse um erro. Eu estou dizendo isso porque há uma crítica frequentemente de uma certa sociologia do conhecimento, né? Que diz, olha, a concepção de Marx e Engels é um equívoco, porque é equivocado, é enganoso pensar a ideologia como um sistema de erros. Marx e Engels jamais disseram isso, jamais escreveram isso. O exemplo gráfico que eles dão para chamar a atenção do que é a ideologia é muito feliz. É a ideia da inversão da imagem na câmara escura. Não é negar a imagem, é chamar a atenção para o fato de que, ao desconhecer seus condicionalismos, o ideólogo e o que ele produz, a ideologia, oferecem da realidade uma visão unilateral, parcial. É isso que é falsa consciência. Não é consciência errada. Não significa que, por ser falsa, ela não opera historicamente, pelo contrário. Precisamente, dada a sua falsidade, é que ela tem uma função social. Ela toma elementos da realidade, os reconfigura, sem conseguir estabelecer os nexos entre essa representação e as condições históricas daquilo que pretende representar. E, portanto, aparece como uma construção que não pode ser questionada desde dentro. A ideologia não é apenas uma falsa consciência, é uma falsa consciência que se autolegitima. Duas observações antes de prosseguirmos. Nós já vimos que essa obra ficou inédita até 1932.
a expressão ideologia no processo subsequente do movimento socialista vai ganhar uma outra significação. Enquanto em Marx e Engels é falsa consciência, é construção de uma representação que está marcada por interesses que não são pensados como tais, que não são reconhecidos como tais. Na tradição socialista posterior, ideologia vai ter o significado de concepção de mundo. Então vocês vão encontrar, especialmente a partir de 1890, a ideia de uma ideologia burguesa, essa horrorosa, cheia de vícios, e uma ideologia proletária, essa sim, muito boa. Hã? Uma ideologia capitalista e uma ideologia socialista. É evidente que com esse uso se parateia o conceito e ele vira um grande chavão. Mas, na prosecução da evolução do pensamento socialista, alguns diriam involução do pensamento socialista, de matriz marxiana, tender-se-á a opor, a estabelecer uma oposição de princípio entre ideologia e ciência. Ideologia já tomada como concepção de mundo, como sistema de valores. A ciência seria objetiva, seria indene de valores. A ciência começaria onde acaba a ideologia. Mais recentemente, um grande pensador que já foi mencionado aqui, que é Lukács, vai atribuir ao termo ideologia um mapa de significados que é distinto do de 1845 e de todos esses que a gente veio mencionando. Quem quiser compulsar a fonte lukachiana é tomar a ontologia do ser social, onde Lukács esboça uma ressemantização do que seja ideologia. Eu estou contando tudo isso porque frequentemente no vocabulário da esquerda essas várias acepções se misturam e ideologia vira tudo e perde a precisão que Marx e Engels lhe conferiram. Segunda observação, que precisão é essa? Em 1845-46, ideologia é um conceito crítico negativo. É um conceito crítico negativo. Marx e Engels o configuram para indicar o quê? Para indicar a filosofia alemã pós-hegeliana, que se apresenta como uma expressão absoluta, inconteste e atemporal do mundo. A polêmica que vinha lá da Sagrada Família ganha agora um novo contorno. Marx e Engels dirão: essa produção é a produção de uma consciência falsa acerca da realidade. O ideólogo não se reconhece como tal porque ele mesmo ignora os interesses que defende e ou expressa. E aqui cabe uma observação. Se essa interpretação do conceito de ideologia é correto, isto significa que a ideologia não é uma mentira. Falsa consciência não é a mesma coisa que mentira. Mas é claro, meus amigos, que Marx e Engels estão tratando de pensadores de algum nível. Por que que eu quero fazer essa observação? E estão tratando de pensadores do pré-48. Atenção, do pré-48, antes da Revolução de 48. Antes que o antagonismo fundamental da ordem burguesa aparecesse no plano político. O que eles estão dizendo é o seguinte: Feuerbach, que é um ideólogo, Feuerbach não reconhece o enraizamento, o fundamento sociopolítico, histórico-econômico das suas ideias.
Mas ele não faz isso intencionalmente, não. Ele não apresenta a sua filosofia como verdadeira. Não é porque ele esteja mentindo. Ele está convencido disso. O ideólogo não é um mentiroso. Mas eu estou insistindo aqui, Marx e Engels estão escrevendo acerca da filosofia pré-48. A partir de 48, vocês se lembram da observação que eu fiz aqui sobre a transição da economia política entre 30 e 48? Marx dizia, olha, essa gente até 1825, 1830, eles eram cientistas. Tinham lá as suas limitações. Eram cientistas e ideólogos. Lembra quando eles apresentavam as suas categorias como categorias naturais, supra-históricas? Esse é o trabalho do ideólogo. Mas isso não quer dizer que essa gente está mentindo. Quando Marx começa a analisar a produção da economia política pós-48, ele vai dizer, esses caras são os mercenários, estão escrevendo para ganhar dinheiro. Essa é a economia vulgar, não é a economia clássica. Eu estou insistindo nisso aqui porque alguém pode me perguntar. Quando o professor, aliás, tão laureado, aquele que levava a lanterna na popa, o professor Roberto de Oliveira Campos, lembram-se? Aquele americano que nasceu em Mato Grosso. Mas é, Lanterna na Popa, para que vocês saibam, é o livro de memórias dele, que o Brasil ficou embasbacado. Ninguém se lembrou quem era esse homem, né? Depois que morreu, virou um anjo. Esse homem produziu um pensamento sobre o Brasil. Produziu uma ideologia sobre o Brasil. Mas atenção, esse sabia exatamente o que estava fazendo. Esse não era um pensador que, em função de processos e dispositivos históricos, pensava sem saber a que interesses estava atendendo ou obedecendo. Roberto Campos sempre soube muito bem a quem servia. Portanto, a noção de ideologia, tal como Marx e Engels a trabalharam em 1845-46, tem que ser muito relativizada historicamente. Quando Marx diz, eu estou convencido que Feuerbach é um pensador honesto, é um pensador sincero, quanto a isso, não há dúvida nenhuma. Depois de 48, esse tipo de afirmação fica muito difícil de ser feita. Até porque, no pós-48, as possibilidades do reconhecimento das marcas, dos condicionalismos, dos limites históricos sociais das ideias, estão disponíveis. Me faça entender que eu quero dizer o seguinte, para Marx e Engels, a ideologia não é uma mentira. Insisto, ela é uma falsa consciência. Mas o seu formulador, precisamente porque é um ideólogo, não reconhece o jogo histórico, a trama de interesses, de projetos, de que resultam as suas ideias. O que ele está expondo e propondo expressa as suas convicções. Ele não é capaz, notem, o ideólogo não é capaz de reconhecer o limite, o condicionalismo. Ele não é capaz de reconhecer que o que ele está pensando é um momento de um processo histórico. Daí a ideia da ideologia como demiúrgica, como criadora do real. Eu penso e as minhas ideias movem a realidade. Neste sentido, a ideologia não é um erro e nem é intencional. O ideólogo não é um sujeito que está escrevendo para nos enganar. Ele está sendo vítima de um auto-engano. Mas esse quadro mudou depois de 1848. Depois de 1848, boa parte, não afirmarei todos, mas boa parte dos ideólogos não estão apenas produzindo uma falsa consciência.
eles estão contribuindo conscientemente em grandes processos de mistificação histórica. Estou olhando para a cara de vocês, não é porque vocês acham que vocês já estão cansados de mim. Está dando para entender o que eu estou dizendo, gente? Mas retomemos aqui. O que eu quero insistir aqui. Em 1845-46, Marx e Engels criam um conceito crítico negativo. Criam, porque a palavra existia, mas eles lhe atribuem um significado específico. Ideologia é toda formulação ideal acerca da sociedade que é incapaz de reconhecer os seus nexos causais com a história presente. Só isso que é ideologia. Nada mais do que isso. Constitui uma falsa consciência, um falso conhecimento, não um conhecimento errado. E nem é uma mentira. Demarcar bem isso, porque hoje a gente sabe a quem serve Francis Fukuyama. Nós e ele. Aí essa ideologia mudou. Não é? O ideólogo que desconhece a base sócio-histórica sobre a qual opera. Por que Marx e Engels elaboram essa construção? É só para explicar a Alemanha? É só para enfrentar os seus adversários do momento? Não. Como tem que repensar a sua própria evolução? Como tem que se indagar? Por que que nós nos fascinamos em 41 com Feuerbach? Por que que nós nos afastamos do saudável leite hegeliano? Para onde é que a gente está indo? Eles foram obrigados, pela lógica do seu próprio desenvolvimento intelectual, a sistematizar a confusão de ideias que estava na sua cabeça, nas suas cabeças. Insisto, não quiseram publicar a obra, porque antes de mais, era algo para o seu autoesclarecimento. O que é que eles formulam? Eles formulam uma teoria da dinâmica histórica. Eles querem saber o seguinte: como é que a história funciona? Já tem alguma rodagem em economia política, dirão eles. A história não é uma história que passa por cima da vida dos homens. A história é constituída pela vida dos homens. Os homens fazem a história, mas não a fazem idealmente. Os homens fazem a história quando se levantam cedo, lavam a cara, vão para o trabalho, almoçam ou não almoçam. A história não é feita nos grandes eventos. A história não é uma história feita pelas grandes personagens. A história é feita pelo conjunto dos homens. E o primeiro passo para compreender isso é saber como os homens produzem a sua própria vida. O primeiro passo, dizem eles, lá na ideologia alemã, é compreender a produção material da vida social. Gente, pelo amor de Deus, não é compreender a produção material, é compreender a produção material da vida social. A vida social demanda um suporte material necessário. Os homens têm que comer, os homens têm que se vestir, os homens têm que ter condições de se reproduzirem a si mesmos, hein? Permanecer vivo amanhã, mas se reproduzir no sentido de descendência, de prole. É claro que esse processo envolve muito mais do que materialidades. É muito mais do que materialidade. Entretanto,
O ponto de partida para a compreensão desse processo é a compreensão da produção da base material a partir da qual, sobre a qual ou no interior da qual os homens se reproduzem. Dirão Marx e Engels. Este é o dado primário, a partir do qual tudo tem que ser pensado. Como é que se dá esse jogo? Os homens precisam de bens, diríamos nós hoje, precisam de coisas. Para produzir essas coisas, nós já vimos o papel do trabalho, não é? Aquilo lá de 44 está consolidado, está aí na cabeça deles. Os homens precisam de colocar em funcionamento instrumentos. Do machado de pedra lascada à máquina de fiar a vapor, que já estava sendo usada. Os homens precisam de colocar em ação, com a sua força física e com a sua capacidade intelectual, eles têm que colocar em ação aquilo que permita transformar a natureza. Cortar o pelo do carneiro, a lã, fiar, tecer, etc. Marx e Engels dirão que tudo aquilo que concorre, para essa produção são as forças produtivas. Essa categoria já comparece na ideologia alemã. E que essas forças produtivas, ao longo da história, estão pensando numa história de largo fôlego, ao longo da história apresentam sempre, ou se apresentam sempre, em desenvolvimento. Elas se tornam mais complexas, mais mediatizadas, mais ricas e mais potentes. Mas os homens, ao implementar utensílios e ao se implementarem na relação com a natureza, o trabalho é uma mediação entre a sociedade e a natureza, através da qual a sociedade, ou se vocês quiserem, a humanidade, transforma a natureza para atender às suas demandas de produção e reprodução. Mas para fazer isso, os homens não apenas implementam as suas forças físicas e mentais e instrumentos. Isto se dá no marco de relações entre os homens. Relações que passam pela posse, pela propriedade desses instrumentos. Que passam por hierarquias sociais. E passam, sobretudo, por uma questão central, que é saber quem é que fica com aquilo que é produzido além da necessidade imediata. Vou dar uma paradinha aqui, porque acho que essa é uma das grandes sacadas de Marx e de Engels. A grande sacada de Marx e de Engels, eles foram os primeiros a fazê-lo com esse rigor, é que a característica do trabalho, e não preciso falar de trabalho humano, né? Trabalho é trabalho humano. É que a característica do trabalho é que o resultado dele transcende sempre aquilo que é gasto para que ele se execute. É próprio do trabalho humano gerar um excedente, um plus, um mais, além daquilo que é utilizado na sua realização. O problema de toda a sociedade, é claro, atenção, hein? Não preciso entrar nisso, porque suponho, confio na cabecinha de vocês. É evidente que a constituição desse excedente é muito distinta na história. Quanto mais você recua na história, porque menor é o desenvolvimento das forças produtivas, menor é esse excedente. Os primeiros grupos humanos
praticamente não produziam excedente. Está claro isso, né? Não preciso de me perder nisso. O grande problema da história é saber quem é que fica com excedente. Quando a gente pensa em força produtiva, nós estamos pensando no produtor direto. Aquele que implementa ferramentas, utensílios, máquinas, etc. e usa a sua capacidade física e intelectual de movê-los. Esse é o produtor direto. Muito bem. Quem é que fica com o excedente aí obtido? Toda a questão na história é a luta pela apropriação e pela destinação do excedente. Marx e Engels responderão. Tudo isso se dá e se resolve no marco de certas relações sociais, cuja âncora, cujo pilar é a relação de propriedade. São as relações de propriedade que determinam quem deterá o excedente, dirão Marx e Engels. Que as relações de propriedade determinarão as relações de produção próprias de uma determinada sociedade. Isto significa, notem, que pensar a história, ou seja, pensá-la a partir da única forma que permite integralizá-la mentalmente, reconstruí-la. Olha lá a noção de teoria lá de trás. Eu tenho que ter um ponto de partida. Esse ponto de partida para Marx e Engels é a produção material da vida social. Essa produção se dá com a relação entre os meios e modos de produzir e a configuração social onde esses meios e modos são empregados, são instrumentalizados. Marx e Engels dirão que o que importa não é o que os homens produzem. O que distingue substantivamente momentos do processo histórico não é aquilo que os homens produzem, mas é a forma social na qual produzem. O que importa para pensar a história não é o resultado da ação das forças produtivas. Não é o produto delas. O que importa é saber como é que elas operam no marco de determinadas hierarquias sociais, no marco de determinada estrutura que distingue aqueles que possuem instrumentos que constituem também forças produtivas e aqueles que não os possuem. É essa relação social que vai determinar a apropriação do excedente. Se isto é verdade, dirão Marx e Engels, dilucidar esta relação aqui é dilucidar a história, é compreender a dinâmica histórica. E por quê? Dirão eles. O desenvolvimento das forças produtivas é um desenvolvimento cumulativo. E não é simétrico, e muito menos não é necessariamente compatível com as relações de propriedade onde esse desenvolvimento se dá. Dirão Marx e Engels, a dinâmica das forças produtivas não é a dinâmica das relações de produção. Vamos falar curto e grosso? Deem uma olhadazinha no estágio, no grau de desenvolvimento das forças produtivas em 1880. 122 anos atrás, a eletricidade já estava começando a ser usada, não é? Combustíveis fósseis estavam sendo abandonados, embora o petróleo logo ia aparecer.
O aço já era um insumo fundamental, já tinha o cimento Portland e por aí afora. Não estamos indo lá na história lá atrás, não, hein? Estamos trabalhando há 122 anos atrás. Vamos dar uma olhada nas forças produtivas hoje? Novos materiais, as infovias, todo um sistema de transporte que não tem nada que ver com o de 1880, a energia nuclear. Mudou radicalmente isso, não mudou? Como é que era a apropriação do excedente em 1880? É igualzinha ela é hoje. Igualzinha. O excedente é apropriado de maneira privada. Isso privado não quer dizer individual, não, hein? Atenção. Pode ser individual ou coletiva. Mais se socializa a produção, mais se conserva entre nós a apropriação privada do seu excedente. Dirão Marx e Engels, foi sempre assim? Não. Se eu dou uma olhadinha lá para trás, vamos recuar 100 anos, 1780. O marco da apropriação privada, dessas relações de propriedade que vigem até hoje, favorecia, estimulava o desenvolvimento das forças produtivas. Favorecia, estimulava. Hoje, é muito claro que impede, não é? É óbvio que impede. Ah, aqui, notem. É óbvio que impede ou não é óbvio que impede? Vamos dar alguns exemplos, esse óbvio de vocês aí ficou só no princípio. Vocês sabem que desde 1950, a General Motors, a GM, comprou a patente para não produzir um motor a explosão circular. Já tem 52 anos, os caras compraram para não produzir. Sabe por quê? Porque as taxas de lucro com que eles operam não justificam esse tipo de investimento. Outro exemplo, em 1954, esses são exemplos factuais, hein, por favor. Em 1954, a General Electric, a GE, colocou para o seu departamento de pesquisa um problema. As pilhas, preste atenção, nós estamos começando a fazer a transição para o transistor. Hã? 54. Pilha, essas pilhas de lanterna, caramba. As pilhas tinham uma vida útil, uma duração de 20 horas. Tem que modificar isso. Gastaram-se, não sei se bilhões, mas à época, milhões de dólares. E os seus pesquisadores desenvolveram uma pilha que saiu do protótipo, chegou a ser produzida, com uma vida útil 3 vezes maior. A gerência financeira disse, é uma gracinha, é muito útil, mas bota isso na gaveta que não nos interessa produzir isso agora. O que Marx e Engels estão sinalizando, e eu puxei com esses exemplos, é que há uma relação entre esses dois níveis constitutivos da produção material da vida social, uma relação mutável e cambiante. Numa forma societal, há momentos em que as relações de produção favorecem o desenvolvimento das forças produtivas. Ao cabo de certo grau de desenvolvimento dessas forças produtivas, essas relações de produção, que são relações jurídicas de propriedade, começam a travar esse desenvolvimento. Quando essa travagem começa a se verificar, há aqui uma contradição entre o desenvolvimento das forças produtivas e a estrutura das relações de produção. Dizem Marx e Engels, a tendência é a implosão dessas relações de produção. Compreender a dinâmica histórica é
compreender essa relação. Está aqui uma teoria da história. Mas não é uma teoria da história sem sujeito. As forças produtivas, um belo dia, se levantam, se organizam, né? Máquinas, ferramentas. A principal força produtiva é o trabalho. Essa é a principal força produtiva. O trabalho é trabalho humano, é realizado por sujeitos. Essa contradição só é pertinente na dinâmica histórica quando ela resulta em projetos de reorganização dessas relações aqui. Mas para Marx e Engels, atenção, isso aí é só a produção material. Mas se trata da produção material da vida social. E nesse embate aqui, ó, os homens não só comem, se vestem e habitam. Os homens pensam. Os homens ficcionam, fantasiam. Os homens constroem sistemas ideais. Estes sistemas só são compreensíveis a partir do conhecimento disso aqui. Mas atenção, eles não são redutíveis a este conhecimento. Olha, meus amigos, se isso aqui fica clarinho, eu sei que todos já sabem isso, mas isso ficar clarinho na cabeça de vocês, eu acho que valeu a pena vocês terem viajado, alguns estarem aqui ralando bumbum nessas cadeiras. O dado primário é a produção material. Mas dado primário não significa nem único e muito menos exclusivo. Eu dizia dado primário. Vocês têm aí toda uma discussão, eu sei que isso rebate forte aqui no Recife, e o que me deixa muito satisfeito, que é o meu pedaço. Vocês têm toda uma discussão sobre ontologia. Isso aqui, ó, é que é ontologia. Marx diz, olha, o dado primário, aquilo que efetivamente existe, o que é, ontologicamente, precede o pensar, o produzir e reproduzir-se. Mas é só ontologicamente, isso não significa que haja aqui qualquer determinismo. O que há aí é um sistema de determinações. Não confundir uma coisa com a outra. A produção material da vida social põe determinações que ontologicamente precedem tudo. E elas têm que ser investigadas. Esse é o ponto de ataque. É o ponto de entrada para a compreensão da dinâmica histórica. Mas atenção, o fato dos homens pensarem, articularem, imaginarem, fantasiarem, fazer uso da sua consciência, disso que nós chamamos de consciência. Se é ontologicamente secundário, não é menos importante, não é menos ponderável. Ninguém aqui nesta sala e nesse mundo, a hora que acordou hoje, tomou o ônibus, pegou o carro, veio a pé para cá, estava atendendo a determinações puramente materiais da reprodução da sua vida. Vocês estão aqui porque vocês valorizam, espero que sim, não é? Valorizam o crescimento intelectual, o conhecimento, a aquisição de instrumentais novos, a consolidação do que já tem, uma revisão do que estão pensando. Isso aí é a nossa consciência, caramba. O dado ontologicamente primário, ou seja, a produção material da vida, é absolutamente indispensável. A sua compreensão é absolutamente indispensável para compreender a história, a sociedade. Mas atenção, esse é o ponto de entrada, é o ponto de partida.
Eu comecei dizendo aqui no primeiro dia que nós estivemos juntos que Marx não é um fatorialista, não tem uma teoria fatorialista da história. Nada falsifica mais o pensamento de Marx do que dizer: se eu compreendo a produção material da vida social, eu compreendo a vida social. Não é verdade, a vida social não é a derivação disso. Compreender a produção material é indispensável para compreender a vida social. Mas é apenas o primeiro passo. Coisa complicada, não é complexa, é isso mesmo. Não é por acaso que Lukács, quando tratava de pensar a realidade, e não só a realidade histórica, ele dizia que a realidade é um complexo de complexos. É um complexo constituído de complexos. Não há nenhum elemento simples e redutível na vida social. Isso está lá no Marx. Lukács desenvolve isso. Eu estou andando pelos corredores de certas universidades e descubro que a última palavra, a última moda, é o pensamento complexo. Como diriam os antigos, sancta simplicitas. Né? Santa ignorância. O que, que a gente vai fazer? Nós somos impotentes com isso, né? Volto. Aqui, ó, ontologicamente, o dado primário é a produção material. Mas é a produção material da vida social. Trabalho está aí, ó, é o caroço, é o nervo. E trabalho não é uso de mão. Trabalho é uso de mão, é uso de cabeça. É modelo. É modelo das objetivações humanas. É a base delas. Aqui, ó, eu tenho o suporte material. É que os homens, por viverem, não conhecem necessariamente a sua vida. O ideólogo come pão todo dia, mas nunca entrou numa padaria, não sabe o que é o trigo e quem o fez. Dá para sinalizar com esse exemplo? Nessa relação entram as ideias dos homens. Esse mundo ideal é a consciência social, que é incompreensível se eu não compreendo aquela base material. Mas aquela base material não me esclarece acerca do conteúdo dessa consciência social. E como essa base material é também o suporte de todos os conflitos, de todos os confrontos, acerca de quem é que vai comer, se apropriar do excedente, é óbvio que esses conflitos e confrontos rebatem, se refratam, são elementos constitutivos da consciência social. Por isso, a consciência social só pode ser compreendida a partir da dilucidação da base material. Marx e Engels chegam aí à sua principal determinação. Não é a consciência que determina o ser social. Não é a consciência, é a existência social. Todos vocês conhecem essa fórmula. Não é o ser que determina a existência, é a existência que determina o ser, que determina a consciência. Não é a consciência que determina o ser, é o ser social que determina a consciência social. Pelo amor de Deus, determina quer dizer põe determinações, não estabelece uma condição de derivação. Essa é a base da concepção de dinâmica histórica que Marx e Engels desenvolvem. E é nesse marco, para entender a relação, notem,
dessa produção material, o conjunto da vida social, se torna operativo o conceito de ideologia. É através da ideologia que no âmbito da consciência social se gesta uma falsa representação dos processos sociais. Se gesta uma falsa consciência dos processos sociais. Falsa por quê? Porque ao desconhecer a sua relação com essa base material, o pensamento se pensa autonomizadamente. Não apenas desconhece as determinações que lhe são postas historicamente, com mais do que isso. Supõe que este processo aqui resulta do seu pensar. Daí a imagem da câmara invertida. Marx e Engels fazem toda essa elaboração pensando nos ideólogos do seu tempo. Mas, sobretudo, porque eles estão num rumo central. Qual é o rumo? Não dá para pensar a sociedade burguesa. Não dá para pensar o Estado que aí está através da filosofia. Filosofia é importantíssima. Mas ela não pode ser, eu vou usar uma terminologia que não era dos velhos, né? Ela não pode ser a ciência piloto. A filosofia não pode constituir, a filosofia tal como ela existia até então, hein? Por favor. A referência é Hegel. A filosofia como tal não pode fundar um conhecimento teórico desta sociedade. Nós já sabemos o que é conhecimento teórico, né? Por favor. A filosofia não pode fundar isso. Ou se refunda a filosofia, ou ela vai ser condenada a ser ideologia, naquele sentido. Qual é a ciência piloto? Qual vai ser a ciência que vai permitir a compreensão dessa base material? E que não vai prescindir da filosofia, mas vai metamorfosear a filosofia. Será outra filosofia. É a crítica da economia política. O fundante da compreensão desse conjunto é a crítica da economia política. Aí está dado o passo que marca o deslizamento de uma problematização filosófica do mundo para uma crítica fundada na crítica da economia política. Um detalhezinho formal. Fevereiro de 45, eu sou filósofo. Junho de 47, eu sou economista. Não chamei isso por acaso. Não trouxe isso à colação por acaso. Na ideologia alemã, Marx e Engels transitam claramente para algo que não é mais a filosofia na qual eles se formaram. Essa discussão tem que ser conduzida com um certo cuidado, porque pode dar a ideia de que o trânsito de Marx, de uma problematização filosófica para uma crítica fundada na crítica da economia política, pode levar a uma subestimação ou um menosprezo da filosofia. Não se trata disso. Trata-se apenas de não fundar a crítica, a realidade, ou seja, não fundar o conhecimento da realidade na filosofia. Conhecimento aqui, sempre pensado como teoria e naquele marco que nós sinalizamos há 2 ou 3 dias atrás. Ora, a ideologia alemã é uma obra fulcral. É ela que marca claramente o que eu estou chamando de deslizamento. Alguns autores chegam, alguns exegetas, alguns intérpretes chegam, inclusive, a considerar que Marx, aspas, é marxista, fecha aspas, depois da ideologia alemã. Eu creio que isso é forçar um pouco a mão, né?
Até porque lembro-lhes que em 1881, Marx, irritado com o surgimento da palavra marxismo, com o surgimento da palavra marxista, Marx dá um murro na mesa e diz: eu não sou marxista. Isso é bastante conhecido. O que importa é que, sem dúvida, a partir de 45, 46, a partir da ideologia alemã, o pensamento de Marx se move sobre bases originais, novas, que são impensáveis sem a sua formação. Marx não surge na cultura ocidental como um raio em céu sereno. Marx é o produto, Marx é a síntese de muito da reflexão ocidental, especialmente do Renascimento para frente. Pensar a especificidade do social, pensar a especificidade da história, é um projeto que Marx conduz radicalmente. Mas atenção, ele se vale de um acervo, de um patrimônio, de uma herança a que ele nunca renunciou. Quero lhes lembrar que antecede a Marx a determinação básica da possibilidade da teoria social. E a formulação de Vico, de Giambattista Vico, lá na Ciência Nova, quando Vico afirma: a diferença entre a história da natureza e a história dos homens é que os homens fazem a sua história. Essa chave heurística estava no ar. Marx a toma, Marx se embebeda, se encharca do caldo cultural do seu tempo, critica-o, subverte-o, e a sua produção extremamente original não é apenas uma ruptura com o passado, é uma ruptura que conserva elementos do passado, que os repõe numa articulação nova. A ideologia alemã assinala nitidamente o deslizamento que eu venho afirmando. A partir daí, a partir da ideologia alemã, o que Marx faz não é mais filosofia ou crítica filosófica. É claramente teoria social. Nos dois anos seguintes, aquele deslizamento vai se consolidar. E isso é perceptível em dois textos publicados à época, e que eu diria são marcos da consolidação da crítica da economia política como suporte da teoria social de Marx. O primeiro texto, é de 1847, é o Anti-Proudhon. Na verdade, é a miséria da filosofia. Dá uma paradinha aqui para saber a razão desse texto. Pedro José Proudhon, é um autodidata francês, um homem que nunca teve chance de estudos formais, um autodidata, que vem de uma família de pequenos proprietários e que, na transição dos anos 30 aos anos 40, vai se notabilizar porque escreve um panfleto, escreve um opúsculo que faria carreira na história das ideias, ligando-se ao movimento socialista do seu tempo. Proudhon escreve em 1841, um pequeno texto que tem por título uma indagação: o que é a propriedade? O título desse texto é uma pergunta: o que é a propriedade? E Proudhon responde no primeiro parágrafo, que vai ser desenvolvido ao longo do texto: a propriedade é um roubo. La propriété, c'est un vol. Propriedade é um roubo. Começa complicado esse texto, né? Do ponto de vista teórico, não é bem isso.
poderia ser caracterizado hoje no máximo como um furto. Mas o problema não é esse. O problema não é esse. O problema é que em poucas páginas, com uma escritura densa e candente, Proudhon vocalizou toda a insatisfação, toda a inquietude de um movimento socialista que tinha por base não um projeto comunista de ruptura radical, mas uma grande reorganização social fundada na manutenção e na generalização da pequena propriedade. Esta obra de Proudhon, esse pequeno texto de Proudhon, deu a ele imediatamente notoriedade. E ele começou a escrever profusamente. E logo, logo se torna uma referência do movimento operário francês. Marx, quando estava lá na Gazeta Renana, toma contato com alguns textos de Proudhon e desenvolve, em face de Proudhon, uma atitude de muito respeito e até de admiração. Quando chega a Paris em 1944, um dos primeiros cuidados de Marx é aproximar-se de Proudhon, é manter relações pessoais com Proudhon. E aí ocorre a primeira grande decepção. Proudhon, de 41 para 44, 45, não é que ele tenha mudado. Ele amadureceu as suas concepções. E as suas concepções estavam longe de configurarem um pensamento revolucionário. O itinerário de Proudhon é o contrário do itinerário de Marx. Em 41, Proudhon se punha como a referência do movimento socialista na França. Marx era um democrata radical. Em 45, 44, 45, Marx é um comunista. E Proudhon, explicitando melhor as suas posições, configurava um pensamento fortemente reformista e disposto a atuar nos marcos da ordem. É óbvio que o encontro de Marx com Proudhon em 45, 44, 45, foi um encontro muito desigual, não é? Proudhon era uma personalidade. O jovem filósofo alemão, ainda filósofo, era um desconhecido em Paris. Tudo indica que Proudhon tratou Marx com a devida distância, que Marx ignorou. Marx tratou de converter Proudhon primeiro à dialética hegeliana. Trabalho inútil e insano. Marx diria, anos depois, que a sua tentativa de converter Proudhon ao hegelianismo foi inútil, mas que um outro alemão foi capaz de fazer isso com uma vantagem. Não sabia nada de Hegel. Na verdade, o confronto de Marx, o encontro de Marx com Proudhon é para Marx decepcionante. Quando Marx vai para Bruxelas, ele continua em contato com Proudhon. E em finais de 1946, Proudhon lhe anuncia a publicação daquilo que para ele, Proudhon, era a sua opus magnum, a sua obra mais importante. Um longo e maçante tratado, em dois volumes, intitulado Filosofia da Miséria ou o Sistema das Contradições Econômicas. Em novembro de 1946, Marx lê essa obra e é tomado de um furor brutal. Marx ficou irritadíssimo, porque a obra é, de fato, extremamente débil do ponto de vista teórico, extremamente problemática do ponto de vista político, mas, sobretudo, era uma obra que estava fadada a exercer uma enorme influência no movimento operário. Proudhon não era um nome qualquer. Proudhon já era uma espécie de ícone do movimento operário francês. E eu quero abrir aqui um parêntese. Até os anos 60 do século XX, Proudhon continuou exercendo
uma enorme influência sobre o movimento operário francês, fundamentalmente nos seus braços sindicais. Atenção, hein? O Dom não é um cadáver do passado. O Dom, se teoricamente não tem grande dimensão, politicamente, foi um pensador de enorme influência até o fim da primeira metade do século XX. Marx tinha essa dimensão, Marx sabia claramente que o que Proudhon dissesse incidiria sobre o movimento operário. Nós estamos tratando agora de um Marx que está lá no exílio em Bruxelas, mas que está ligadão no movimento operário. Já está fazendo os seus primeiros contatos com a Liga dos Justos, lembram-se? Marx lê a obra e se vê tomado de um sacro furor. Em dezembro, ele escreve uma carta a Paul Annenkoff, onde ele expressa o seu juízo sobre a obra. A maioria das edições, notem isso, a maioria das edições da Miséria da Filosofia traz essa carta com anexo. E é importante que o leitor da Miséria da Filosofia leia essa carta. Porque nessa carta, é bastante curioso, Marx esboça as ideias centrais do livro que ele vai escrever contra Proudhon.